E aí? E aí, tá onde? Cadê? Tô aqui, mano. Cadê você? É no estacionamento? Mano, tá no ginásio? Secretaria de Esporte e Lazer, eu tô. Mano, vai aí na frente da piscina. Faz essa pra nós. E aí, cadê? Quero saber. Colamos aqui pra Mogi. Ah, ela ali, ó. Não, não é não. Não sei nem onde é a pista aqui, mano. Tem que pedir autorização pra entrar. Vamos ver qual que vai ser. Sei que eu quero andar de skate, eu tô cansado. Ó, ficou bonito, hein, Matheus? Tá tendo ou não? Não, ficou mal. Tá tendo. A gente veio atrás deles e eles foram atrás da gente. Só falta a gente ir aqui e eles saírem por lá, mano. Caramba, mano. Nossa, esse aqui é aí, Xuxa. E aí, tudo bem? E aí, tá certo? Tudo bom? E aí, como é que você tá? Suave. Isso mesmo? Só, rapaziada, tranquilo? E aí, Ariadne? Tá acordado? Certinho, né? E aí, mano? Tudo bom? Prazer, Lenda. Certo, Matheus. Certo. E aí, tudo bem? Tudo bom? Meu xará. Já conhece a sua? O que é isso aí? Vela? É, mano. Nossa, delícia, né? Se der ruim, já serve como. Mas e aí? Trouxe um energético só, não trouxe pra nós? Tem mais ali no carro ali, quer pegar? É bom, né? Demorou, pega ali. Aí, ó, a pistinha de Mogi bem louca. Vamos ver qual que vai ser. Agradecer aí a Secretaria de Esportes aqui de Mogi. O Gabriel Lenda aí que conseguiu abrir aí pra gente. A pista tá fechada ainda. Conseguiu liberar pra gente gravar aí pro canal. E é isso, agora a gente vai ver a Letícia e a Ariadne marretando e eu e o Matheus vamos ficar olhando. Caralho, não roubou nem um pouco, mano. Ô, man. Ô, Matheus, manda a trick TikTok aí. Você quer? TikTok?
Trick TikTok. Ah, dancinha do Jonga. Chapa mãe. De frão ficar legal, mas eu não tô conseguindo enxergar o chão, mano. Esse chão é estranho, essa cor. Às vezes dá um estranho na vista. Não é frescura, não. Um bug? É um bug. Principalmente aqui, ó. Rampa, a rampa é ruim mesmo. A Letícia que puxa essa daí, né? Mano, a ela já deu todas. Flip Indy, Steel Fish, Melo. Só não deu 3,6. Qualquer drop aqui faz o carving aonde? Ali, ó. De front de back? De buff ou regular? Direito, na frente, buff. Então é de back. De back? Vai. Sério, eu quase caí no quarto, irmão, no carve. Não dá pra enxergar, mano. Dá pra enxergar ali, mano. Uma viagem tem que ter. O que você quer ali? Qualquer uma, quero ver. Até um acerto. Não, não, vai dar uma mais básica primeiro. Alguém tá sentado aqui, nem andou. Calma, sem briga de casal hoje, vai. Tá tudo bem, um indizinho, um melo. Sem briga de casal, vai. Não, fala uma aí. Agora vai. Um indizinho, né? Ah, indizinho? Que eu fiz. Todo mundo no back three. Indizinho? É. Só que eu tenho que os três na bota, mano. Aí, ó. Aqui, ó. Tô ligada, pai, chapa. Aqui, ó. Pá. Pá. O cara quer me ensinar. Ah, não. Vai lá, só quer. Confirmando. Eu tive que cortar um pouco, ó. Ah, não, foi no susto. É, tá muito na bota mesmo. Não, vai. Foguete não tem ré.
No caso, nós arranhamos o céu. Exato. Mostra o bagulho aí. Aí é a coisa bonita, tem que ser bonita, você tem que se mostrar. Aleluia, hein, falei. Cara, você filmei errado. Nossa, ela tá com uma carinha de camelô. Nossa! Nossa! Ficou da hora isso. Mas o Matheus quase caindo ali, foi foda. Dá até pra dar um zoomzinho. Eu falei, nossa, ele que vai pagar. Aí, ó, tá vendo? Só falou de pagar em passo. Falou em pagar, todo mundo dá certo pra vir da hora. Olha o que a Letícia quer aí, ó. Põe a carinha dela. Olha lá, achando que é a Bride. Olha a mão, olha lá! Tortadeira! Caraca! Caralho! Tortadeira tá foda! Matheus! Já saiu o combo! Ó a bunda de lambinha! Já veio o animir, hein, mano! E aí, partiu o kart, mano! Vai perdendo o kart! Não tomei café, eu não almocei. Olha a hora que é, vocês estão doidos? O que você tá fazendo? Mano, fiquei até emocionado que eu nem desengatei o carro, tirei a capa, a chave. E aí, vai, vamos. Valendo o quê? Mas aí, Ariadne acordou ou não? E aí, Ariadne, até o final do vídeo, será que você acorda? Valendo o quê? Só falar. Acordou. Ó, o cara tá na bala pra ganhar alguma coisa. Não, já que ele quer ouvir, ele quer ouvir que tipo, quem ganhar não paga. Já paga. É a versão principal de... eu posso agilizar? É verdade, quem ganhar não paga, mano. Já era. Aí, acabou esses 7 minutos, vai parar e vai colocar no grid, ó. Quem fez a melhor volta vai largar primeiro, quem fez a segunda, entendi. Entendeu? Aí vai começar a corrida. Aí começa a corrida, aí são 18 minutos. Valendo! Fazer o chapa girar na pista! Vai ver, Ariadne! Não, ver. Não fecha em mim, não, eu tenho medo. Não, eu sou bonzinho. Do início até o final, só que nós não trocamos o kart no caso de colisão com quebra. Que no caso do kart é uma coisa por. Ah, mano, eu não vou de macacão, não, mano. Já tô com a jaqueta aqui do Nelsinho. Calçadinho, sim. Pai, o nariz já é igual. Mas eu vou colocar. Vai, boy, passa tudo, boy. É o clipe, ó. Eu tô tirando onda aqui com o kart, tô com o Luquinha, meu parceiro. Ele é, pode pá. Eu tive que botar um aqui, ó. Além de você, vai ter que botar também. Tá muito feio, bota no teu bolso. Tá legal? Só tu vai botar uma. Nossa, firmeza. Demorou isso, mano. Vai, Gabi, canta uma vez, Freira. Amém. Irmã Ariadne. Dorime. Nossa. Por que tu tá rindo aí? That horror will go another round.
massa, hein, mano? Porra, achei que você ia chegar junto, Matheus. Ah, você é louco. Ah. Caralho, o bagulho cansa pra porra, mano. Bagulho cansa. Nossa, mano. Você é louco, foi da. Olha, Letícia, querendo trombar no estacionamento. Mano, dei essa duas pauladas, mano. Eu tava atrás de você, eu acho. Não, eu fiz até tinha, assim, Thiago. Não, não tinha ninguém, mano. Não. Eu dei uma batida forte, é, mano. O quê? Aí eu tive que desviar várias vezes. Nossa, a última agora foi foda. Valeu, hein? Aí, ó. Cadê? Coisa de um segundo, mano. Ah, um segundo aqui, conta uma volta só, pai. Você ficou retardatário, eu te passei. Não, eu fiquei esperando, porque eu ia ficar andando sozinho. Mó chato. Ah, fiquei esperando, sei. Mas seu kart andava mais na reta, sem zoeira. Andava. Andava mais, mas, mano. Aquela primeira volta, eu não tava fazendo muito bem aquela curva ali. Porque eu tive que parar, mano, pedir pro mano ali, porque o bagulho tava andando. Eu tomei uma penalidade aquela hora que eu joguei. Mas a minha foi mais rápida. Joguei a viagem pra escanteio ali. Mas a minha volta foi a melhor. Não, mas eu não bati, eu não fui na maldade. Eu só fiquei atrás de você, aí você rodou. 30.83, melhor volta, chupa chapa. 7 milésimos na sua frente. Quem fez a pole e quem ganhou a corrida? Isso que interessa. Não, você ganhou o campeonato e o best trick, né? Então. Caramba, foi divertido, hein? Aí, ó, invicto no kart, hein? Cadê? Shen, vem, Luizão, vem, vem. Vamos lá fazer foto no pódio. Ah, é verdade. Vamos lá fazer. Eu e o último. Junta aí que vira tudo junto, tá junto, vai. É. Não, o cara no primeiro. É isso, galera. Dia de skate, kart, quer mais o quê? Foi da hora, essa gangue é boa demais. Assina o canal, se inscreve, compartilha, comenta e até semana que vem. Deixa eu ver. Arrasta pra cima! Olha lá. Ó, eu usei macacão, cadê? Mostra aí. Ah, já tá melhorando já, tá suave. A sudariagem tá sinistro. Nossa, mano. Ó, olha lá, aqui assou pra vocês, ó. Assou.